Fala galera, beleza? Tudo certo? Indo aqui pro percurso do Desafio Flona. Fazer algumas imagens lá do percurso, porque teve modificações esse ano, né? Então, para quem não conhece ainda o percurso, vou estar gravando aí alguns trechos. E acho que é interessante para quem é de fora, né? De outro estado, ou até mesmo de Brasília aqui. Pra tá dando uma olhada aí nos pontos principais e poder chegar aqui já tendo uma noção de como é que vai ser o percurso. Então, acompanha aí, tô chegando aqui já no dia a dia. Deixar o carro aqui e partir lá pra Flona. Eu também ainda não fiz o percurso novo desse ano com as alterações. Hoje é quarta-feira, a prova é domingo. Então hoje eu vou fazer uma volta conhecimento mesmo, principalmente nos trechos novos, para no domingo não ter nenhuma surpresa no percurso. Então, bora nessa, acompanha aí. Então, galera, aqui é a Flona, né? A arena vai ser montada toda aqui. Barraquinhas das equipes. E pra cá é a largada. Vamos nessa? Ele vai esperar o guru. Vamos dar o play, né? Aqui é largada e chegada. Dá o play aqui pra marcar a quilometragem certinha. 50 km a volta. Primeira subida aqui com 5 km. Primeiro trecho 5 km é bem rápido, só plano e descida. Aí entra aqui nessa subida. Você vê, no reconhecimento tava 28 de média. Entrar aqui. A subida aqui tem 5% de inclinação, bem constante. A altitude aqui 1.220 metros. A entrada do primeiro siglo. 10 km, entra no primeiro single. Esse single aqui é o mesmo do ano passado, não mudou nada. Segundo trecho de single, bem próximo daquele primeiro. Esse aqui é um cascalinho mais solto. O outro é batidinho, esse aqui tem um cascalho soltinho. Olha, escorrega ali, viu? Aí aqui vem pra ponte.
queda da ponte, já pega uma subida com raízes. Entramos eucalipto. Curvinha fechada, né? Tem mais embalada e precisa dar uma resolvida boa. Árvore. Eles abriram um pouco a plantação aqui de Samambaia. Ficou melhor. Consegue ter uma visão mais ampla.
não é longo. Aqui tá com 20 km de percurso. Saindo da mata ali das samambaias. Vamos pegar pro outro lado ali. Perde um funcionário. Você caiu? Caiu. Vixi. Não machuquei não. Caiu não? Caí, mas não machuquei não. Deu um capote? Bem, ó, que vocês cuidaram com essa terrinha aí, viu? Golzinho aqui é de areia, mas ele bate um pouquinho também. Aqui é mais veloz, vai entrar numa matinha ali na frente. Tá ligado que aqui tem um buraco nessa direitinha ali. Se errar a curva, cai lá embaixo. Termina o single, pega a subida. Aqui é o trecho novo. Passado, pegava a esquerda subindo ali. Agora bem reto. Trecho aqui eu não conheço ainda não. Subindo pelo sangue. Acabamos de passar ali na área do apoio, quilômetro 30. Agora falta 20 para chegar, né?
Descidinha ali é perigosa, hein? Cheio de bala, cascalho solto, off camber. Tem um buraco ali no canto. Tá ligado nela, é o primeiro single depois do apoio. Pontezinha. É uma subidinha mais longa, mais íngreme e técnica. Era pra ali, ó. Agora sobe aqui. Espera na cerca. Aí aqui descia. Agora desce onde subia. Trecho aqui de cima. A pedrinha ali tá perigosa, viu? Pega a esquerda, esquerda. A esquerda é melhor ali. Essa pedra aí eu tomei um susto nela. Quase passei por cima da pedra. Já descendo ali é melhor pegar aquela entradinha à esquerda. E aqui descia, agora sobe. Aí aqui entra no single que vai para 8%. Single novo. Thank you.
sempre subindo. Aqui é a subida da 8%. Começa com 35 km ela. Agora entramos no single eterno. 10 km de single. Tem nem como filmar ele todo. Acaba a memória. Single eterno. Acabei de passar a plaquinha ali de 10 km pro final. Então deve ter mais uns 5 ou 5. 5 de estradão. Thank you.
finalzinho eu dei uma... Já se apertou? Apertei um pouquinho o ritmo. Aí falei, deixa eu colar aqui que na hora que ele inclina, eu inclino também, aí dá certo. Aí acho que ele não conseguiu acompanhar. É. De 4 km para chegada. Só estradão agora até chegar lá. Da equipe. Aqui é a reta final agora, né? Aqui é o asfalto lá. Chegada lá na frente. Quilômetro de reta. Quilômetro de sprint. É. Ixi, Maria. Embalada pro sprint. 1 km. Fechado. Deu quanto tempo aí, Marcelo? 2h24. Isso é quando é rápido, né? É, eu voltei, mas é porque eu tô marcando que eu fui lá no carro, né? É. Marquei tudo e deu. Aí, marcou tudo. É, o meu deu 2h24. E tava pausado na hora que a gente parou. Eu dei 2h34 indo lá no carro. Só tá aí arrumando o filtro. Aqui tem. Só não tá gelada. Fim de treino. É, o percurso ficou bem rápido, como já era, né? Aumentou ali uma subidinha na geladeira, onde subia no sing e descia já ia pra 800. Agora sobe e desce. E sobe de novo. Aí que faz um single novo e vai pra 8%. E no final mudou a parte do estradão também. Botou um estradão na hora que terminou o single gigante lá. Entra à direita e são 5 ou 6 km de estradão até a chegada. É bacana demais. É aquilo que eu falo, né? Percurso que pedala o tempo todo, engana bem. Então, o pessoal acha que não tem subida, mas pelo fato dele ser pedalável praticamente o percurso todo, isso se torna mais cansativo também, né? E o single também exige muita atenção. Acaba que cansa também. É isso então. Domingão tamo aí. Boa prova a todos que vão participar. Galera que vai estar assistindo aí, vamos incentivar os competidores. E parabenizar aí o Tonhá pelo evento maravilhoso que vem realizando a cada ano também.
Valeu, galera. Abraço. Tamo junto. Se inscreva no canal, like no vídeo. Compartilha aí com quem for correr também. Valeu.